Legend e Évora. Muitas pessoas estão me perguntando, Renatão, qual a diferença entre o Évora e o Legend, o novo pré-treino da Darkness? Primeiro ponto, tá, pessoal? Isso aqui é uma coleção de lançamento, tá? O Legend não tem a tampa dourada, mas, olha que coisa mais linda que eu ganhei. Lindo, né? Mas o que tem aqui dentro é o mesmo produto que tem dentro do seu Legend. Todos nós conhecemos o Évora e adoramos o Évora. O que o Évora faz? Melhora o nosso foco mental, melhora a nossa concentração no treino, tira a fadiga e permite que o nosso treino esteja dentro do limite que nós precisamos, ou seja, limite máximo. E o Legend? Por que a Darkness criou o Legend? Esse termo Legend, lenda, não é à toa. Ele veio para ser uma lenda entre os pré-treinos. O que o Legend tem? Arginina, vasodilatador. Creatina, o suplemento mais estudado e aprovado entre os cientistas. Ele tem mais cafeína em relação ao Évora. Ele tem outros aditivos que potencializam a sua vasodilatação, melhora a sua concentração mental. As pessoas estão começando a se enganar com pré-treino. Pré-treino não é para te fazer treinar. Pré-treino não é para te deixar louco. Pré-treino não é para deixar você tremendo, parecendo que usou droga. Não. Pré-treino é para melhorar a sua concentração, seu foco mental. Tirar tudo o que tem da tua mente externo e problemas e trazer você ali, ó, para aquele instante, para aquele momento, pro treino. É muito importante que vocês compreendam que a conexão entre o seu exercício naquele momento e a tua mente é quem vai fazer com que você tenha um treino evolutivo, hardcore e intenso, ou um treininho meia boca, que você vai para casa e 2 horas depois que você treinou, nem parece que você treinou nada, não tá sentindo nada. Você não vai evoluir seu físico com isso. Você não vai atingir seus objetivos dessa forma. O Legend, o Évora, são exemplos de pré-treinos que melhoram a performance do seu treino, o foco mental, que faz com que você realmente realize 2, 3, 4 repetições a mais, que prolongue o seu treino mantendo a fadiga controlada, permitindo que você realize um treino maior em volume, mais intenso em carga e automaticamente atinja os seus objetivos, beleza? Hoje o treino é com Fábio Giga, mas eu tenho um desafio pro Giga. Nós vamos fazer um treino de perna. Treino de perna é diferente, por um motivo. Eu proponho a vocês que eu e o Giga realizemos um treino de perna completo, posterior e quadríceps, no qual vocês possam também realizar na academia de vocês, desde que a academia de vocês possua uma estrutura básica para isso. É muito importante. Mas 90% da galera que nos segue tem uma boa academia para treinar. E quero passar algumas dicas de atleta que realiza um treino de perna com vontade para você desenvolver as suas pernas. Legal? Renatão, você disse que tinha uma proposta pro Giga. Eu tenho uma proposta pro Giga. Tem uma curiosidade que eu tenho em relação ao nosso querido Fábio Giga, que você também deve ter. O Giga, todos vocês sabem, é o nosso gigante da Darkness. O maior de todos. Gigantesco, monstruoso Fábio Giga. Quando será que tem o braço do Giga? Quantos centímetros mede o braço do Giga? Eu nunca vi. Você já viu, Marcelo? Não, nunca vi medindo. Nunca vi ele medindo. Quantos centímetros deve ser o tórax do Giga? E uma coisa interessante, o Giga tem uma cinturinha. Quantos centímetros deve ter a cintura do Giga? É isso aí, pessoal. O meu desafio para o Giga é esse. Quero propor para o Giga que ele realize as suas medições. Braço, tórax e cintura. E vamos descobrir quais são as medidas desse monstruoso gigantesco que tem como seu coração o seu maior músculo.
Angelina. Saúde. Fábio Giga, meu querido amigo gigantesco, meu gigante favorito. Como é que você tá, irmãozão? Tudo certo, graças a Deus. Forte? Até agora tá tudo bem, né? Tá tudo bem? Preparado para um treino de peito? Perna? Puta que pariu! Nossa, olha, me deu um alívio agora que ele falou peito, eu falei, ufa! Preparado para um treino de perna? Eu falei pro Giga, Giga, vamos treinar a perna, ele? Pode ser! Ai. Ó, eu faço, mas com uma condição. Qual? Proibido fazer passada. Sem passada? Mas a última vez você fez passada livre na rua com barra. Você mostrou que aquele dia você tava hardcore, irmão. Aquele dia eu tava inspirado. Mas o senhor colocou em slow lá. Fera demais. Irmão, tava em casa, preparando meu pré-treino lá, preparando o Legend, e eu fiz um desafio pra galera. Todos nós sabemos que você é o gigante da Darkness, o maior de todos do time, mas... ninguém tem ideia do tamanho das suas medidas. Qual o tamanho do Fábio do Luto? Qual o tamanho do braço do Fábio Giga? Qual o tamanho da circunferência de tórax do Fábio Giga? E o mais impressionante, irmão, que uma das coisas que mais impressiona de você, a sua cintura, a largura da cintura do Fábio Giga. Qual será que são as medidas? Você topa esse desafio? Bora, vamos lá. Vamos fazer as medidas do Fábio Giga e vocês vão descobrir tamanho do braço desse gigante, tamanho do tórax desse gigante e a cinturinha amarrada desse gigante. Grande Fábio Giga, antes de começarmos o nosso treino, nós vamos realizar as medidas. Trouxe até uma fita métrica pequenininha para fazer as medidas antes do treino de perna. Mas, vou revelar somente depois as medidas. E você, por favor, não adiante esse vídeo, porque esse vídeo vai ter muita informação no treino de perna para você. Beleza? Legal? Bora lá, Giga. Começar pelo pescoço do Giga. Será que o pescoço cresceu? Dá um liga aí. Air Jordan Westbrook. Nós começamos com adutor, porque adutor é um músculo difícil de você ganhar. E quando você ganha músculos adutores, a sua perna ganha amplitude, fica muito bonito. Se você não tem um vasto lateral muito saltado, mas com um bom adutor, né? O Ron Morel é um exemplo clássico disso. O vasto lateral dele, geneticamente falando, é defeituoso, ele não tem. Mas ele tem uma peça de picanha aqui, né? Parece uma peça de picanha aqui. Ele posa com as pernas abertas e ganha a perna. Exatamente. Fio riff. Os adutores são melhores do que os vastos laterais. Correia também. Correia. Se você tem um hack machine na sua academia, quer seja esse ou hack convencional, qual é a regra? Joelhos alinhados com os pés. Não tira o tronco da prancha. Retroversão do quadril força a sua coluna. Acredita na amplitude do movimento. Ó, primeiros 90 graus.
você vai ativar por completo os músculos dos quadríceps e também dos glúteos. Depois você sobe a carga. Beleza? Ó, movimento controlado. Você controla a carga, não é ela que te controla, ó. Uma forma muito legal de você treinar também é descalço, ó, o giga. Melhora a estabilidade. Se você já sente um desconforto no joelho, a faixa de joelho te ajuda muito, te traz estabilidade, melhora a tua força. É um excelente equipamento para o treino de perna. Legal você explorar a amplitude, né, Júlio? A amplitude do movimento vale mais do que a carga. Movimento curto. Não vai ter passada. Não, sem passada. Obrigado. De perna completa com femoral. Falei posterior, posterior. Melhor posterior do que a passada, né, Gil? Não, posterior. Tô precisando de posterior. O Maurício filmou para vocês uma variação diferente que eu faço com o pé. Eu estico os pés, como se fosse pé de bailarina. Qual é o objetivo ali? Fazer uma extensão maior do bíceps femoral, ou também isquios tibiais, que faz com que o meu femoral se alongue um pouco. Meu femoral é um pouco encurtado. Eu quero que ele prolongue um pouco mais, preencha essa região. Deixando os pés retos, eu ativo mais essa parte aqui, ó. Muito difícil de ser ativada.
máquina de femoral aqui em pé é uma máquina maravilhosa da Hammer, que dificilmente você encontra em uma academia. Mas eu vou dar uma dica para você, se quiser fazer esse exercício em pé para ativar o femoral. Segura aí. Cadeira extensora. Você mantém o movimento, vamos dizer assim, pouco menos do que 45 graus. Não vai ter a amplitude e a extensão daquela máquina, mas é uma variação. Se na sua academia só tem a mesa flexora, você pode utilizar essa variação com a cadeira extensora, mas numa posição inversa, fazendo dela uma flexora de pé. Treino finalizado. Treino bom? Muito bom, como sempre, né? Foi um treino bom. Sobrevivemos tranquilamente, né? Como dessa sempre. Vez. Legend fez um bom efeito. Me levando ao extremo. No começo do vídeo, nós fizemos a medição e ainda perguntamos para vocês como é que estaria o nosso estado no vídeo após o treino. Mauricião, vamos lá. Lá pro começo pra galera conferir a medida. Pescoço do Giga. Centímetros ainda, Giga. O mesmo a medida que tem, que nós tivemos na não outra. Não cresceu o pescoço. Braço. Braço frio, hein? Bem esticada a fita e vamos lá. E 56. Olha aqui, Mauricião. Fica esticado, estica aí. Aí, ó. Fica esticadinho, ó. Esticada. 56 de braço. 56 de braço. 56 de braço. O objetivo é 60. Não, 56 centímetros de braço. O meu torte. Estendeu? Nossa, acho que a fita métrica não vai medir. Travou? Esticou? 131 de tórax. 131 de tórax. É uma caixa de respeito, meu amigo. Cintura. Noventa e cinco de cinturinha, mas que gracinha. Olha que interessante, pessoal. Tórax. Agora vamos ver a largura do Giga, para vocês verem como fica estético físico do Giga. Trava normal, Giga. Faltou fita métrica. Puta que pariu. Fufo, segura aqui, Fufo. Trava aqui. Travou aí? Paramos aqui, calma. Paramos aqui em 150. Põe aqui, ó. Aqui, ó, 150. Mete aí agora. 157. 157. De largura de tronco, 130 e 1 de tórax, 95 de cintura. Ou seja, ele tem um shape em V perfeito. Por isso que o Giga fica tão estético. Tem segredo, Giga? Não tem segredo. Faz vácuo todo dia? Não sei fazer vácuo. Usa cinta? Não. Desgramado! Ordinário! Que raiva! Precisa aprender a fazer vácuo. O esporte é feito de determinação, foco, muita força de vontade. Mas, cara, quando você tem a genética, puta merda, ajuda demais. Genética beneficiada, parabéns, irmão. Genética fera. Agora nós vamos para o treino. Você já assistiu o treino. Óbvio, eu falei para vocês que nós íamos medir
Primeiro. Mas nós vamos primeiro pro treino. Mas como o vídeo tá no final, vamos fazer a coisa mais engraçada do mundo, Giga. Vamos dar tchau pra galera pra poder fazer a parte do vídeo do treino. É isso aí, pessoal. Se você gostou do vídeo, curte, compartilha. Que eu e o Giga estamos imaginando como é que vai estar o nosso estado no final do vídeo, velho. Porque agora tá lindo. Mas final de treino de perna é pesado. Será que vai pegar? Vai acabar e o tiozão vai estar fazendo passada. Ai, ai, ai.